rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado na área. E dessa vez estamos dentro do Voyageão Quadrado 1985, rapaziada. Pra vocês que curtem pra caramba vídeo com Voyage Quadrado, mano, estamos de volta aqui dentro do Voyage. Estamos aqui dando aquela esquentadona no motor, né? Porque faz tempo aí que a gente não dá partida. Isso é louco, mano, o Voyageão tá filé. E por mais tempo que ficou parado, rapaziada, a bateria tá em dia ainda. Bateu, pegou, bateria nova, tá tudo novo nesse carro aqui. E hoje, rapaziada, vamos desligar aqui. Hoje eu tô trazendo um assunto aí pra vocês que vai agradar uns e não vai agradar outros, né? Mas sim, rapaziada, meu Voyage Quadrado está à venda, cara. Falar pra vocês que tá doendo pra caramba meu coração, que meu Voyage tá filé, rapaziada. Mas sim, mano, chegou a hora da gente pular pra uma nova etapa da nossa vida, né, mano? E fazer alguma outra vida feliz, né? Realizar o sonho de outra pessoa que tem um sonho de ter um Voyage Quadrado. Esse aqui é meu Voyageão Quadrado 1985, rapaziada. Fizemos muita modificação nele. Ficou mais de uns 20 anos na minha família. Esse carro aqui fez muita história, mano. Fez muita história na minha família, na minha casa. Cara, esse carro fortaleceu muito por muito tempo, cara. E justamente eu, e ele justamente me fortaleceu nas horas mais difíceis da minha vida, que foi a hora que eu tava desempregado, pra levar eu até as empresas. Rapaziada, passei muito momentos com esse carro aqui fez muitas histórias. Para quem acompanhou a gente desde o começo lá no canal, no YouTube, viu que esse carro aqui sempre foi meu sonho deixar ele desse jeito aqui que tá, rapaziada. Sempre foi meu sonho realizar essa roda, esse pneu, mano, esse friso, a pintura do Voyage, a reforma do assoalho, cara, fiz motor, fiz tudo, rapaziada, tudo nesse carro é um sonho realizado. Realizei muitas coisas nesse carro, andei muito, curti muito, fiz vários rolês com ele. Inclusive, esses bancos aqui foi meu sonho, cara. Desde quando eu fiz os 18 anos, eu tava tirando habilitação. Sempre quis deixar ele desse jeito, rapaziada. Eu sonhei muito com esse volante aqui, rapaziada. Falar pra vocês mesmo, sonhei muito. Demorou muito, acho que demorou uns 2 anos aí pra me juntar o dinheiro pra me comprar esse volante. Muitos me criticou. Falou, por que você não compra o volante 4 bolas, não sei o que, é mais top. Rapaziada, esse volante foi meu sonho, cara. Então eu não desfaço dele. Cara, de verdade, rapaziada, esse carro aqui tem um valor sentimental muito grande. Foi meu sonho também ter um contagiro desse aqui. Mano, sonhei muito, rapaziada. Sonhei muito com esse carro aqui, desse jeito aqui que tá. Foi muito difícil chegar. Muito difícil, cada projeto vocês sabem que vai muito dinheiro. E falar pra vocês, rapaziada, tá doendo demais no coração. E que qualquer hora pode ser vendido, a hora que chegar uma pessoa com dinheiro na mão aí pra pegar, vai estar sendo vendido. Pra muitos vai falar, pô, Gá, mas ô louco, o carro que te fortaleceu, o carro que fortaleceu o canal, mano, você vai estar vendendo, pô, velho, não vamos assistir seu canal. Rapaziada, aí é opção sua, mano, eu tenho aquilo lá que eu tenho que pular pra uma nova etapa da minha vida e realizar o sonho de outra pessoa, porque você acha que não tem outro moleque, outro cara que sonha em ter um carro desse? Tem, mano, tem, sempre vai ter. Então pode ser um sonho realizado por outra pessoa, né? E eu acho que chegou a hora de evoluir aí na vida aí, passar por uma nova fase da nossa vida. Cara, esse carro aqui tem muitas histórias, rapaziada, muitas histórias mesmo. É um carro que me fortaleceu muito, ajudou muito meu pai, minha mãe, minha família inteira. Cara, é sem palavras, esse banco aqui demorou muito pra me fazer, juntei muito dinheiro pra tá fazendo, pra deixar ele desse jeito aqui, não foi fácil. Lutei muito, mano, batalhei muito pra chegar. E chegamos, mano. Eu falo pra vocês, mano, quando vocês acreditam, rapaziada, e corre atrás, vocês chegam da onde vocês quiserem, mano, na sua vida, mano. Nunca se esqueça disso, dessa palavra. Eu acredito muito naquela frase que fala: Deus nunca colocaria um sonho no seu coração se você não fosse capaz de realizá-lo. Então, cara, eu sempre acreditei nessa palavra e fui atrás, corri muito atrás. E eu acreditei muito nessas palavras, cara. E eu batalhei muito pra chegar. E falo pra vocês, mano, não foi fácil, rapaziada. Não foi fácil, não tá sendo fácil falar que meu Voyage tá sendo vendido, qualquer hora pode ser vendido. Mas eu falo pra vocês, rapaziada, eu não tô anunciando pra muita gente, algumas pessoas sabem, mas vai ter muito vídeo aí com Voyage, mano. Eu vou dar muito rolê, vou sair, vou gravar muito carro vlog, vai ter muito carro vlog no canal. E eu acho que essa semana, outra agora, esse mês aqui, eu vou focar bastante no Voyage, em vários projetos aí pra tá fazendo. E eu falo pra vocês, rapaziada, o cara que pegar, mano, tá sossegado aí com o carro. Porque, mano, esse carro aqui tá muito novo. Fiz a parte de motor, cabeçote, troquei todas as velas, troquei cabo, troquei bateria, ignição, bobina, tá tudo novo. O farol, os farol tá tudo novo também. Por dentro aqui tá com os bancos de couro, como vocês podem ver, banco de couro cinza. Volante aí da Surf, tá com conta giro, painel envelopado de fibra de carbono.
Cara, o carrinho tá filetado aos 69 lá atrás. Só que eu desativei o som. Levei no mecânico, o mecânico desativou o som. Não sei o que aconteceu com esse som aqui, mas não tá pegando. Mas colocou um somzinho ali. Tem os 69 lá atrás funcionando perfeitamente. E eu falo pra vocês, mano, vamos abrir aqui a parte do capô. O carro tá muito novo aí. Quem comprar, cara, vai tá bem na parada. Porque fiz tudo, cara. Fiz cabeçote, fiz a parte do motor. Carburador tá mais ou menos, cara, porque vocês sabem que carro carburado é meio complicado, né? Na parte do carburador fica aqui, pra quem não sabe. Bateria nova, fi. Se liga, bateria nova, rapaziada. Bobina nova, ignição nova. Cara, as velas tá nova, os cabos tá novo. Mangueira foi trocada. O freio foi feito inteiro, desde essa parte aqui, desde as partes das rodas. O disco foi feito, tá com roda. Orbital 15-0, eu peguei novo da loja. Os pneus também tá novo, rapaziada. Vocês podem ver aí, pneuzão novo, brabo. Lanterna traseira, novo. Para-choque do 95. Cara, o carrinho tá filé, rapaziada. Não tenho o que falar. Eu falo pra vocês, mano, vai ser uma nova fase aí da nossa vida. O dinheiro vai ser... Se tipo assim, eu conseguir vender, eu vou investir o dinheiro em outro projeto, né? Pra dar continuidade no canal, pro canal crescer um pouco mais ainda, né, mano? Tem que investir, porque vocês estão ligados que tudo que a gente quer na vida, a gente tem que investir pra trazer público, né, mano? Porque vocês sabem que não é fácil. Muitas pessoas falou: "Gá, mas você tá gravando só vídeo com polo, só vídeo com polo, não sei o quê." Rapaziada, eu tenho que fazer coisas, eu tenho que gravar a minha vida, a minha realidade. Eu não posso dar um pulo maior que o meu alcance, entendeu? Não posso dar, rapaziada. Então, eu tô gravando com polo a hora que fluir, claro, lança outros projetos. Então eu tenho certeza que vai ser realização para outra pessoa que sempre sonhou em ter esse carro aqui, que esse carro aqui, velho, é sem palavras, rapaziada, sem palavras, muitos momentos, mano. E falar para vocês, cara, gosto demais. Rapaziada, o carro não vai ser vendido por agora, mano. A gente tá aí gravando vários vídeos com ele, então vai vir muito vídeo ainda na área, no canal. Mas, assim como eu falei, mano, a hora que aparecer um comprador, rapaziada, vai estar sendo vendido para realizar outro sonho, né? Eu acho que chega uma hora na nossa vida que a gente tem que também se desapegar de algumas coisas, por mais que o carro tenha um valor sentimental muito grande pra mim. Mas, mano, chegou a hora de evoluir, né, rapaziada? Então, cê é louco, Voyageão filé, filé. Foi feito a funilaria, mano, rapaziada, tudo que foi feito nesse carro aqui no Voyage Quadrado. Gravei tudo no canal, mano, desde a funilaria, desde a reforma, né, do carro inteiro, mano. Tudo que foi feito nesse carro tá tudo no canal. Então tem quase 1000 vídeos no canal. Tem acho que 500 vídeos com o Voyage, tem muito conteúdo, pra vocês verem que tem muito conteúdo, e com o Polo ali também, tem muito conteúdo brabo. Então vale muito a pena você estar fortalecendo, rapaziada, então eu falo pra vocês que não vai ser uma parada por aí. É projetos diferentes que a gente vai lançar, né, vai vir projetos diferentes. Então eu falo pra vocês, mano, pra quem acompanha a gente desde o começo lá, sabe os momentos que eu passei, né, na vida aí, né, e esse carro me fortaleceu muito, cara, fortaleceu muito minha família. Isso é louco, rapaziada, eu acho que não vai ser uma parada de um sonho. Vai ser apenas uma alavancagem para novos projetos, novas fases. E é isso, rapaziada. Carreta filé, para quem comprar também, vai estar num carro filé. Eu falo para vocês, esse carro aqui é um carro excelente, rapaziada. Motorzão AP 1.6. Cara, o carro tá filé, mano. Filé, rapaziada. Filé mesmo, não tenho o que reclamar. Esse carro aqui é tudo de bom, mano. Troquei tudo, rapaziada. Forra de porta. Os forros de porta foi trocado também, ó. Vocês podem ver que tá tudo novo, maçanetinha ali, ó. Tudo novo, mano. Por dentro, mano, por ser um carro 1985, cara, o carro tá filé. Teto foi feito também, ó. Vocês podem ver que o teto tá filézão aí. Os bancos aí, ó, de trás, ó. Tapetão, fi. O carro tá top, mano. Tá top, rapaziada. Quem pegar, fi, tá filé. Então é isso aí, mano. Vamos deixar no vídeo com vocês. Espero que vocês entendam aí, né, um pouco sobre a venda do Voyage. Que não vai ser uma parada por aqui, vai ser apenas uma continuidade de um sonho de outra pessoa. A gente tem que acreditar nisso. E é isso, mano. O carrinho tá aqui. E, rapaziada, eu peço pra vocês, mano, fortaleça muito no like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo. Tamo rumo a 19 mil inscritos. Logo, logo a gente vai estar batendo esse número tão sonhado, cara. Tô ralando muito. E eu acho que essa semana eu vou estralar, mano. Rapaziada, eu vou estralar de gravar projetos aqui com Voyage, vários carro vlog. Eu acho que vai vir vários carro vlog aí, vários projetinhos. E enquanto aí não aparecer alguém, né, a gente vai estralando aí nos vídeos, mano. Então vai vir muito vídeo, não é uma parada por aqui. Vai ter muito vídeo de carro vlog ainda, muito projetinho ainda pra vir. E é isso aí, rapaziada. Fortaleça demais, espero que vocês entendam. Deixa muito like. Pra quem nos assistiu os últimos vídeos aí, vale muito a pena vocês conferir lá, do Polão. E é isso, mano. É isso, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Obrigado por tudo, rapaziada. Fui!